Desculpa, não tá aparecendo, mas eu vou fazer o vídeo tour pela minha geladeirinha de Baby Alive. Espero que gostem e olhem o vídeo aí. Aqui está a minha geladeirinha. Tem a parte do congelador e a parte da geladeira. Eu vou começar pela parte do congelador. Aqui nós temos essa prateleirinha com suquinho de laranja. Deixa eu encaixar aqui. Esse remedinho que é assim e assim, olha. Toma remédio, toma remédio. Pá, pá, pá. Tem esse nuggets, hambúrguer e mamadeirinha. Essa parte é isso, tá, gente? Olha. Aqui tem essa parte. Aqui tem o lugar de ovos, mas eu não guardo ovos. Aqui tem papinha, suco, Coca-Cola e essa tacinha que acabou de cair. Aqui tem suco de uva, 2 mamadeiras com leite. Aqui tem isso aqui, que é meio um boxzinho, que tem mamadeira. Tem essas 2 prateleiras com comidinha. Massinha que elas gostam, rosquinha, donuts. E meninas, foi rápido, mas esse foi o tour pela minha geladeirinha de Baby Alive. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês ainda não são inscritos no meu canal, por favor, corram e se inscrevam. Tchau e até o próximo vídeo.